Eita, de óculos escuro. <laughs> Vamos lá. Esqueci de tirar, pessoal. Por que, que eu esqueci de tirar? Fiz um procedimento no olho, né? Então eu tenho que usar esses óculos de proteção aqui, ó. Enquanto eu tô aqui na iluminação do estúdio. Então vou falar com vocês aqui, ó. Mascarado. Tudo certo? Como é que vocês estão por aí? Na santa paz de Deus? Quem que tá aí comigo nesse sabadão? Sabadão, meio-dia, difícil, né? Pessoal, aí, tudo ou tá curtindo aquela fejuca, aquela feijoada maravilhosa? Diz aí, ou tá em família, ou tá curtindo uma praia. Mas quem tiver uh, aí comigo no chat, por favor, mande uma mensagem, dê o seu alô, comente de onde você tá falando. Vamos fazer essa interação aqui que vai mais ou menos de uns 40 minutos a uma hora. Certo, por quê? Porque a gente tem um edital interessante na área. Olha lá, o edital da Prefeitura de Curvelo, Minas Gerais. Se aí tu fala Prefeitura de Curvelo, né? Mas que cidade é essa? Para quem não é mineiro, não é da região, às vezes não conhece, certo? Mas ó, salários chegando aí na faixa dos 19 mil. Pois é, a depender do cargo com as bonificações, gratificações e mais também ali os auxílios chegando nessa faixa dos 19 pilas. Certo? Ó, maravilha para quem tá começando, para quem é do mundo dos concursos. Olá, quem que tá aí comigo? Paulo Pessoa, na rua Curvelo. Ah, falei errado, né? Curvelo, muito bem, é com um E. Show de bola, Paulo. Não sabia, não conhecia Curvelo. Tu é de Minas? Comenta aí para mim, fala aí para mim se tu é mineiro. Diz para mim se a cidade é boa, como é que funciona as coisas por aí. Quem mais está que aí no chat comigo? Vamos dar uma analisada, vamos falar um pouquinho sobre esse edital interessante, né? com diferentes cargos para diferentes níveis, certo? Então aí tem possibilidades e oportunidades para todo mundo. BHA, show de bola! Muito bem! Show de bola. BH, estive em BH no começo do ano. Maravilha. Cidade, cidade com muitos bares, né? É, ouvi dizer. Também fui em alguns ali. Show de bola. Fui lá no Mercadão, lá de BH. Fui lá comer aquele, é, aquela porção de fígado, né? Fígado com um giló e uma cervejinha. Ou oh, é bom, hein? Quando me falaram fígado com giló, eu falei: o quê? Nem ferrando. Quando eu comi, tomei uma cervejinha gelada, que maravilha. Curvelo, curvelo é top, quente pra caramba, imagino, né? Tem cidades ali que o bicho pega. Ainda mais hoje em dia, né, com esse El Nino fazendo um estrago. Não tem inverno, tá tudo quente, tudo sol. Maravilha, então. Vamos começar. Vamos que vamos, olho na tela, vamos falar aqui da prefeitura. Prefe... Prefeitura, prefeitura, prefeitura de Curvelo, como o meu amigo Paulo ali comentou, certo? Eu achando que era Curvelo. Curvelo, show de bola, lá em Minas Gerais. Olha lá, 445 vagas, meu caro consagrado minha consagrada maravilha e temos ali ó salários até 19 mil reais iniciais show de bola etapas gerais aqui do nosso concurso né primeiramente a gente está com o edital publicado show de bola então já tá ali para você bala na agulha entrar lá no site da Fundep que é a nossa banca e fazer a tua inscrição show não vai bobear, né? Não vai bobear. Número de vagas: 445 mais CR, ou seja, mais o nosso bom e velho cadastro de reserva. Ou cadastro reserva, né? Como a gente bem conhece. Então, a possibilidade no decorrer né, é, dos, dos, do prazo de vencimento do concurso, mesmo que você não. Conseguir uh, a sua colocação dentro do número de vagas, a depender do cargo, você pode conseguir ali ficar dentro do cadastro reserva e ser chamado ou chamada. Show de bola? Convocado ou convocada. Olha lá, cargos, diversos cargos. E aí a gente tem aqui, ó, galera, cargos de nível superior. Que beleza! Cargos de nível médio técnico, cargos de nível médio que só exige o ensino médio, né sem, sem ser a ênfase em técnico, médio técnico ou exigir curso técnico. Né? A gente fala que curso técnico, por exemplo, cursos do Senai, maravilha? Né? É um exemplo disso aqui de outras instituições também. E fundamental! Né? Então a gente tem as faixas né, de vencimento inicial: fundamental vai começa de R$ 1.320 até R$ 1.427, ensino médio de R$ 1.372 a R$ 1.950, médio técnico de 1.629 a 3.325, e superior na faixa aí, variando de R$ 2.767 até R$ 19.000, a depender do cargo. Né? Contando aqui com as gratificações, certo? Ali, por exemplo, né, gratificações quando a gente fala. Em atividades da área fiscal, né? Auditoria, etc., você tem ali gratificações é, bem interessantes, certo? Bem interessantes. Normalmente se aplicam para esse nível de cargo. Então, para você que está na área fiscal, aqui a gente vai ter. É, cargo para esse tipo de área, né? Área fiscal, área de controle, que você quer ali manter o motor aquecido, quer participar das oportunidades mesmo não sendo às vezes o teu concurso fim, né? Aquele sonho, mas é bom para você treinar. Show de bola. A Banca Fundep não é uma banca pequena, pequena, não é também a maior, mas é uma banca que tem um número de questões aí é, considerável. A gente tem um quantitativo, um acervo muito grande para a gente começar a montar aqui o nosso caderno de questões das matérias do nosso respectivo o cargo e meter bala e conseguir entender o perfil de cobrança perfeito para que você esteja lá preparada ou preparada e afiado ou afiada no dia da prova maravilha entender o perfil de cobrança da banca é muito importante então datas do concurso bom as inscrições certo vão começar ó lá, via 20 do 11 show de bola e vai até o dia 20 do 12 pô então temos tempo aí pra caramba né temos um tempo aí considerável para se inscrever, ainda nem abriu, né? temos mais de um mês aí para a gente pensar bem se vai uh, prestar esse concurso, mas é importante já estar tá no radar. Pagamento, pagamento até o dia 20 do 12. Então não vai ali achar que a lógica que aplica-se né, a muitos concursos, muitos certames, de deixar que o pagamento lá do boleto você consegue, você possa né, ter a possibilidade de você pagar um dia depois do término da data das inscrições, aqui a realidade é outra. Fique Fique esperto, fique esperto você, porque às vezes você tem esse, né, essa conduta, esse hábito de pagar, deixar para a última hora. Né? Uh, porque estamos falando de dinheiro, estamos falando de uma taxa ali que você vai ter que pagar. Às vezes o concurseiro está prestando muitos concursos, certo? Está ali com né, a corda na garganta. Então fique esperto, fique esperto, porque vence lá no último dia. Então, se você tiver condição, já deixa programado. Lá começou as inscrições, faz, paga para não ter nenhum problema, certo? E uma surpresa. Não há coisa pior do que você se preparar, tá em alto nível, aí quando tu vai ver, meu Deus, perdi o prazo de inscrição. Olha que beleza, né? Quanto tempo perdido. Maravilha. Bom, valor da taxa, né? Então, fundamental, cinquenta reais. Médio, médio técnico, oitenta reais. Superior, sem pila. Maravilha. Tem chance de você conseguir isenção dessa taxa? Tem. No período do dia 20 ao dia 22, certo? Lá de novembro deste ano, você tem um período de dois dias para fazer o seu requerimento olha, meu amigo, eu não tenho condição de pagar essa taxa, certo? Por quê? Porque estou desempregado, porque sou doador de sangue, tem as condições lá no edital. Então, se você se enquadra nesse tipo de situação, vá no edital, porque isso varia de concurso para concurso, as regras, as condições. Se você se enquadrar, ótimo, você deixa de pagar a taxa. Beleza? Mas você vai ter só esses dias, né? Do dia 20 ao dia 22, para mostrar alguma documentação. Às vezes eles exigem lá que preencha o formulário junto com uma documentação é, digitalizada da tua carteira de trabalho, por exemplo, certo? Então, dê uma atenção a isso, dê uma olhada lá no edital nessa parte. Data da prova, olha lá, prova dia 21 do 1. Porra, maravilha, né? Então a gente está falando aqui em setembro. Estamos no dia 16 de setembro, 16 de outubro, 16 de novembro, 16 de dezembro e mais aí alguns dias mais um mês, praticamente quatro meses né, passados que a gente tem para a prova. Isso é muito tempo. Há muito tempo, é, eu digo assim que é perfeito para você estabelecer um cronograma de estudos com material focado, certo? E de qualidade, como o material do estratégia, dependendo do cargo que você tem. Aí a gente vai lançar pacote para grande maioria, se não para todos, pode ter certeza. A gente consegue se preparar em altíssimo nível para esse certame. Quatro meses passados, é mais de quatro meses praticamente, é muito tempo, muito tempo, dá para chegar lá afiado, começando do zero, inclusive. Beleza? Maravilha. Para você que já está nesse ramo né há muito tempo, já tá nessa seara de concursos há muito tempo, para você então é um fino trato, questões da Fundep, e ó, socar bala que você vai conseguir estar tá em alto nível nesse dia 21 do 1 aí. Perfeito? Maravilha! Vamos lá! que mais? E aí os cargos, né? Aqui a gente traz mais ou menos uma noção para que vocês tenham aí uh, no radar quais são os cargos que esse edital está oferecendo. Então temos lá os cargos de fundamental incompleto, ou seja, o que, que seria isso? A pessoa que não concluiu o ensino fundamental. está uma porrada de cargo aqui. Auxiliar de manutenção veicular, auxiliar de serviços um coveiro, lixeiro, motorista, fiscal né? de obras, é né, oficial de obras, na verdade, operador de máquinas, serralheiro, soldador e servente de obras. E aqui o quantitativo geral de vagas né 2 30 1 15 15 4 5 2 40 40 aqui servente de obras é, é o cargo público com mais um quantitativo né maior de vagas ali beleza vagas ampla concorrência vagas para PCD e o tipo de prova que vai ser aplicada, objetiva para a grande maioria dos cargos, né? Todos eles vão ter uma prova objetiva, e alguns cargos como por exemplo, operador de máquinas, também uma prova prática, é óbvio, né? Você vai ter ali nesse cargo, por exemplo, que operar uma máquina, certo? Uma máquina que exige um certo conhecimento prático ali. Maravilha, você não aprende a dirigir só na teoria, você precisa da prática. Então vai ter uma prova, uma etapa no concurso também para que você comprove ali que você sabe manusear, sabe conduzir certo equipamento. Perfeito? Perfeito. O que mais que a gente tem aqui? Ó? Uh, agora, os cargos que exigem um nível fundamental de ensino completo. Certo, concluiu lá. Então, bombeiro, eletricista, pintor, rondante. Show de bola. Duas vagas para bombeiro total, né? Duas para eletricista, duas para pintor, vinte para rondante. E aqui só a prova objetiva. que você não vai ter prova prática. Não vai ter uma etapa no decorrer do processo do concurso que você vai ter que ali, por exemplo, passar por uma prova prática. Às vezes tem, porque é eletricista, às vezes é comum exigirem é uma prova prática. Certo? Ali você tem que fazer ali um, um sisteminha, bombeiro também, acredito. Né? Não sei se o bombeiro vai ter TAF, tem que ver aqui. Mas se não tiver aqui nessa apresentação, você tem no edital, você vai ter né, um teste de aptidão física ou não, afinal o bombeiro passa por isso na sua realidade de trabalho. Mas aqui é uma prova objetiva que você vai ter, a gente já vai comentar um pouquinho sobre essa estrutura de prova. Maravilha, o que mais aqui? E aí, cargos de nível superior. Aqui nos cargos de nível superior a gente uh, começa a ter remunerações maiores, né? Olá advogado CREAS, uma vaga, show de bola, aí você vai ter que ter a prova objetiva, vai ter que passar por essa etapa, discursiva também e também prova de títulos, show? Já vai comentar sobre isso. Analista de políticas públicas, olha lá, 10 vagas, interessante esse cargo aqui, tá? Interessante. 9 para ampla e um para PCD prova objetiva, redação e títulos também. Sei que todos eles aqui a gente tem essa realidade de prova objetiva, mais uma redação, normalmente executada no mesmo dia, e uma etapa de prova de títulos, no qual você vai apresentar os seus títulos. Que títulos são esses, professor? Títulos, títulos de especialização que vão além ali do seu diploma de graduação de nível superior, né? Uh, entre especialização Lato sensus MBAs da vida, entre também mestrado, doutorado, né? pós-doc normalmente eles não cobram, não se encontram, mas até doutorado você tem lá e tem as pontuações, já vai mostrar também. Show? Olha lá, analista de políticas públicas de educação, uma vaga, né? Na lista de políticas públicas da saúde, uma vaga, na lista de sistemas, uma vaga. Analista em arquitetura, né? Arquiteto, uma vaga. Na lista em engenharia, duas vagas, bacana também aqui, ó. Show de bola né? da nossa área. Para quem não me conhece, né? Eu sou professor de engenharia mecânica aqui no Estratégia Concursos, junto com o professor Juliano. A gente divide aqui os nossos cursos de engenharia mecânica para os concursos, diversos concursos públicos que a gente sempre uh, lança cronograma e material feito. Então você vê ali, analista engenharia a gente tem também para nossa área, certo? Para a gente como poder ali quem é da região, né? Principalmente da prefeitura de Curvelo, né? Agora aprendi a falar a prefeitura de Curvelo poder prestar e se tornar um analista em engenharia. Certo? Remunerações aqui da prefeitura bem interessantes. Né? Depois o quem que é o rapaz que está aqui? O Paulo. depois o Paulo pode comentar para a gente, se conhece como que é a realidade de custo de vida dessa cidade. Né? Certas cidades do Brasil têm ali às vezes um custo uh, de vida, né? para você pagar ali, né fazer mercado, para você uh, pagar um aluguel. Ou seja, você tem um custo, um custo de vida às vezes menor do que outras regiões e dependendo do salário vale a pena você... Uh, prestar certo e você conseguir ter a aprovação aí porque você vai ter um curso de vida coerente né a gente viu aqui que salários bem interessantes né dependendo do cargo você chegando ali uma remuneração inicial é, mensal de 19 mil reais né não é para qualquer um vamos que vamos olá e aqui mais cargos, temos mais cargos de nível superior tá bem pequeno aqui para eu ler mas a gente tem uma porrada de cargo aqui o assistente auditor contábil olha aí pessoal aí da na né? área fiscal também, né? para poder manter o motor aquecido ou passar, porque isso daqui também é um cargo interessante, você vai ter uma remuneração muito boa. Né? Auditor fiscal, auditor operacional, bibliotecário, cirurgião dentista, você também tem cargos na área da saúde, né? contador. Uh, enfermeiro, engenheiro ambiental, olha que beleza. Especialista em educação, né, que tem os especialistas em né? educação de diferentes níveis. Farmacêutico, olha que beleza. Certo? Fiscal aqui, sanitário, né? Ou seja, temos bastante cargo aqui para a gente meter bala, né? Show de bola! Mais fiscais aqui, ó. Fisioterapeuta. Uh, ginecologista tem também na área médica né também ganhando um salário bem atrativo uh, médico infectologista né tem várias ênfases aqui da medicina nutricionista olha para quem é também da área show de bola claro que a gente tem uh, a gente tem um quantitativo né total de vagas um pouco menor mas tem CR né vale a pena até para você que esteja almejando em algum outro órgão manter o seu motor aquecido manter ali a dinâmica de prova certo psicólogo maravilha, diferentes ênfases, né, terapeuta ocupacional, procurador municipal, olha lá que beleza, áreas também relacionadas à educação, lá, professor de educação básica, né, professor que mais aqui, diferente é, disciplina, né? diferentes ênfases, educação física, informática, artes, educação inclusiva, show de bola, uh, nível superior também aqui, né, o PEB, professor de educação básica de grupo do nível superior, 60 vagas, ó, bem atrativo isso daqui, hein para área de educação, bem interessante, um quantitativo bem grande, né? Uh, também temos 20 cargos aqui para professor de educação básica, formação de educação física. Olha que bacana! Né? 20 vagas. Nutricionista. Beleza, então, então a gente tem bastante cargo aqui e é interessante porque isso acaba pulverizando um pouco, né? Ou seja, aquele concorrente tem o que é até formado numa outra área, mas às vezes acaba prestando para cargos que só exigem ali o um nível superior, mas não uma área específica. Você acaba tendo essa disseminação, é né? O cara fala, opa, tem minha área aqui, show de bola, vou talvez tentar e acaba ali, né? Um alto nível, um concorrente de alto nível acaba ali diminuindo um pouco a concorrência de outros cargos que normalmente exigem ali, uh, só que você tenha o um nível superior. Então é interessante, certo? Maravilha, olha, o Paulo falou comigo aqui. Deixa eu ver. O Paulo Curvelo é grande e mais agrícola. Imagino ser em conta, moral lá, olha lá. Conheço de, conheço de passagens rápidas. Cidade muito boa, né? é cidade boa, seu interior sim, essa cidade é um pouco menor, a gente não conhece e tal, mas tem os seus vantagens, né? Segurança, normalmente, certo? Do que comparado a grandes metrópoles, né? Custo de vida, como eu falei. Show. Cidade tranquila. Maravilha, olha lá. Show de bola. O que mais a gente tem aqui exemplos de remuneração? Aqui realmente está muito pequeno para eu ler. Mas a gente consegue consegue ter acesso daqui, galera, lá no portal da transparência da prefeitura, certo? Então, se você entrar no portal da transparência da prefeitura, você consegue ter acesso a essas remunerações, essas tabelas, elas são provenientes desses, dessas áreas desses sites, sites institucionais, né, dos órgãos, né? Então, lá no portal da transparência você encontra isso daqui. O quanto que está pingando o chule no bolso? O quanto que tá pingando lá líquido para diferentes cargos, perfeito? Diferentes tipos de servidores relacionados Ali ao tempo de serviço, ao tempo de casa. Beleza? Então dê uma olhada lá, realmente está muito pequeno, eu não vou conseguir ler isso daqui, tá? Até porque eu estou aqui me recuperando do meu procedimento que eu fiz no meu olho, por isso que eu estou usando esse óculos aqui de proteção que tem camadas de filtro e etc. Vamos aqui para as etapas do concurso. Então, primeiro o que eu falei para vocês, provas o que? Objetivas, né? Teremos prova objetiva para todos os cargos de caráter eliminatório e também o que? Classificatório. Então, você vai ter ali que atingir os mínimos, certo? Vai ter, porque senão você vai ser eliminado ou eliminada. Né? E aí tem a classificação baseada na tua nota, certo? Normal. Prova objetiva a gente está bem acostumado aí desde quando a gente né, é, ingressa no mundo, na academia, né, no estudo. Né? Prova objetiva é tranquila, certo? E prova de redação para diferentes cargos. Né? Mas alguns cargos a gente não vai ter prova de redação. Então cargos de nível médio, técnico também e superior, exceto o cargo de mecânico. A gente vai ter também o que? Que fazer uma redaçãozinha ali. Então para você que vai prestar para qualquer cargo de ensino superior vai ter a redação também para você. É, Executar ali no dia da prova. E temos também uma prova discursiva, mas só para dois cargos, ó, procurador e o advogado CREAS, também de caráter o eliminatório e classificatório. Então, você vai ter uma prova lá discursiva, normalmente ali uma peça, às vezes, que você tem que desenvolver, mais relacionada à área ali jurídica, né? Para o cargo de advogado, procurador. Perfeito? Maravilha, que mais? E aí prova prática para operador de máquinas, de caráter o que? Somente eliminatório, então é aquilo que eu falei, precisa ali comprovar que você sabe né, manusear o equipamento, você sabe conduzir aquela máquina, né? imagina, dependendo da, do tipo de máquina, se você não tiver experiência prática, você pode ali até causar certo acidente, então você vai ter uma etapa ali, né? no caso aqui operador de máquinas, tem uma etapa para comprovar sem mexer na máquina, perfeito? A máquina aí que eles vão exigir de você, na execução da prova. E as provas de títulos, né? Para os cargos de nível aí superior. O que são as provas de títulos? São pontuações que vocês vão ganhar dependendo aí da quantidade e do tipo de título que você tiver. Certo? Especialista Lato Senso ou Estricto Senso. Maravilha, maravilha. Vamos lá, lá. O que mais? Prova objetiva. Olha lá. Estrutura dessa prova objetiva. Então teremos para o nível fundamental 30 questões. Show de bola rapidinho, né? Demais cargos, 40 questões. e todas as questões aqui teremos quatro alternativas, ou seja, do tipo A, B, C, D, né? Maravilha, mais tranquilo, né? Você tem ali no momento ali de chute, você tem mais chance de atingir o gabarito. Pontuação. Nota máxima, fundamental 30 pontos, procurador 60 pontos, demais cargos 50 pontos. E a mínima, galera, a mínima é o seguinte: atingir metade, né? Então 50% dos pontos e não zerar nenhuma disciplina. Então, se você atingir 50% lá dos pontos e não zerar nenhuma disciplina, você consegue ali não estar eliminado nem eliminada, certo? Então tem que fazer isso daí ficar esperto para não negligenciar nenhuma disciplina ali. Duração dessas provas, 4 horas, né? Vai ser lá na cidade de Curvelo, Curvelo, lá em Minas Gerais. Maravilha cargos de nível fundamental. Quais são as disciplinas cobradas? Aqui, bem, o básico que a gente lá ah, acostuma a encontrar em diferentes certames. Então, em língua portuguesa teremos 10 questões, todas elas com peso 1, um. matemática 10 questões e conhecimentos gerais 10 questões. Lá para o nível fundamental, Certo? Totalizando os 30, as 30 questões da prova. Uh, e médio e técnico, professor? Né? O médio ensino médio e o ensino médio técnico. Então, teremos 40 questões: 10 de língua portuguesa, 10 de matemática, 10 de conhecimentos gerais e 10 de conhecimentos específicos. O que são esses conhecimentos específicos? Específicos de cada cargo, certo? Por óbvio. A gente vai passar aqui rapidinho para dar uma olhada. Coisa linda. Totalizando lá 40 questões mas perceba que conhecimentos específicos tem peso 2, certo então se você ali na última semana próximo ali no, do nosso da, da data de realização da prova objetiva você tem que dar uma focada certo essa focada vai ser em quem conhecimento específico 10 questõezinhas, perceba ali que vale o dobro tá? então é muito importante ter isso em mente o que mais? Ah, nível superior, mesma realidade, só que aqui a quebra está um pouco diferenciada. Teremos 15 questões ali de português. 5 da legislação municipal, normalmente isso daqui é lei orgânica, lei orgânica, e mais alguma outra lei, né? Inerente aí ao cargo que você estiver prestando, né? às vezes um regimento, se é uma Câmara, às vezes um regimento interno, tem essas diferenças, mas provavelmente a lei orgânica deve estar ali uh, incluída dentro dessa disciplina de legislação municipal. Cinco questões: cinco de conhecimentos gerais, cinco de raciocínio lógico e matemática, né? o RLM aqui, e conhecimentos específicos: dez questões, aí vai depender do cargo, certo? Também, de novo, ali, né? os conhecimentos específicos valendo. É o dobro, né? Dois pontos por questão. E aí temos aqui as 40 questões uh, da nossa prova. Show de bola. O que mais? Procurador municipal, né? Que é o cargo lá que a gente tem que fazer uma prova discursiva. É, a gente vai ter aqui 20 questões né, de conhecimento específico, muda um pouco. 5 de conhecimento geral, 5 de legislação municipal, 10 de português, aqui não tem RLM, né? Não tem o raciocínio lógico, matemático e também a matemática, né? Então, muito bom para o pessoal que é da área de direito e tal, que não está muito acostumado e acostumada né, a lidar com cálculos. Pelo menos aqui nessa, nessa prefeitura eles tiraram, então facilita um pouco para que você meta bala aí no que interessa, né, relacionado ao teu cargo. O que mais aqui? Prova de redação, qual que é a estrutura, professor? Olha lá, cargos de nível médio, técnico, superior, exceto para mecânico, né, então qual que é a estrutura aqui? Uma redação de 15 a 30 linhas, ou seja, você não pode escrever uma redação de 14 linhas, 12, 13 linhas, 10 linhas, vai estar tá eliminado. Estrutura, de 15 a 30 linhas. Normalmente a gente fala, né, os professores de redação costumam dizer, olha, chega o máximo possível ali próximo das 30 linhas, né, mostre conteúdo, aquela estrutura característica, introdução, desenvolvimento, mostra a tua argumentação, né, cita algumas informações ali. Uh, tem aquela estrutura, né, uh, aquele planejamento típico, né, cita algumas informações, traz informações de fora, tal, depois conclui, re retoma ali a introdução, aquele jeitão, né, redação ali característica sobre algum tema que eles vão oferecer lá no dia da prova. Pontuação, olha lá, nota máxima dessa redação, 10 pontos, mínima de 6 pontos, certo? Então não pode aí também fazer menos do que isso. A aplicação vai ser em conjunto com a prova objetiva, então no mesmo dia que você for executar a prova objetiva, você vai também ter que Executar a redação. Então, tem que treinar um pouco de redação, quatro meses e meio praticamente, aí a gente consegue fazer isso tranquilamente. Certo? Treinando aí, redações pelo menos uma vez a cada. Final de semana até a data da prova, você vai chegar lá afiado e afiada, perfeito? E aí você consegue ter uma, uma execução um pouco mais rápida. isso que é o problema, grande parte da redação. Isso fica ali pensando, o cara que não está ali treinado, a pessoa que não está treinada fica ali pensando, perdendo muito tempo. Então, se você está afiado, está afiado, você consegue ali em uma horinha fazer essa redação, né? Fazer o, o esboço ali, o, o rascunho, e depois passar limpo tá perfeito e perfeita para meter bala na prova objetiva. Show de bola. Olá. Critérios de correção da redação. Isso aqui já é mais inerente a professores da área é, da língua portuguesa, né, não é minha área aqui, mas é uma estrutura, pelo que eu entendo aqui, básica, né, pontuação, ortografia, apresentação, total de pontos, dois pontos, vão ser descontados por erro 0,25, né, dentro dessa área, né, desses aspectos que serão avaliados em relação ao novo padrão. A hemorfo, sintaxe, seleção vocabular, né, conhecimento vocabular, coesão e coerência, né, compreensão e conhecimento do conteúdo que foi proposto, tá, então você tem aqui tudo isso aqui elencado lá no edital, que são os critérios ali de correção, como compor a sua nota. E a prova discursiva, lá para o nosso cargo de advogado CRES e procurador municipal. Estrutura, uma questão discursiva de até 30 linhas, sobre o que? Os conteúdos ali, programáticos, né? Normalmente, a grande maioria das vezes, 100%, diria assim, são sobre é a parte ali do nosso edital de conhecimentos específicos, né? Então uma questão discursiva ali, isso vai ter que discur é diferente da redação, certo? É uma, uma questão técnica, vai exigir o teu conhecimento lá específico do cargo. Perfeito, normalmente ali para advogado é uma peça, né? Que vocês têm que fazer e tal. É, não é minha área de novo, mas durante quando a gente ouve, né? O pessoal comentando normalmente nessa nesse tipo de, de, de exigência, certo? Que eles fazem. O Que mais? Pontuação máxima, 10 pontos, mínima, 6 pontos também. Aplicação em conjunto lá com a nossa prova objetiva. E a prova prática, professor, lá do cara que a gente comentou, né, operador de máquinas. Então, serão convocados para a prova prática os 50 candidatos aprovados e melhores classificados lá na objetiva, certo? Então, até é a, a posição é do número 50, né, do pessoal que foi bem, né, a prova objetiva até essa, essa, essa posição vai ser chamado para fazer a prova prática, show de bola, executar lá os procedimentos práticos lá nas máquinas, né? Olha lá que maravilha, 50 candidatos inscritos na ampla concorrência, todos os candidatos inscritos na condição de pessoa com, é, com deficiência, né? Maravilha isso aqui. Prova prática será composta do que? De uma etapa só no qual o candidato deverá realizar atividades determinadas no regulamento, sendo que elas é, sendo elas na máquina é pá carregadeira, né? Uma pá máquina para carregadeira olha só diferente né o nome aqui né? para a carregadeira, acho que eu nunca ouvi esse nome especificamente. Mas legal, vai ter que executar ali a sua prova prática nesse tipo de máquina. Né? Essa prova prática irá avaliar o conhecimento e a habilidade dos candidatos uh, em casos concretos, né? com critérios de avaliação definidos de acordo com a natureza. Uh, a aplicação da prova prática ocorrerá lá em curvelo, em data, horário e local a serem definidos no ato da convocação. Então, você vai ter ainda uma data específica para essa prova prática para esse cargo de operador. Né? Os 50 primeiros colocados que passarem na prova objetiva forem selecionados vão receber depois um ato da convocação essas informações de data de local né hora tudo certinho para que você execute essa prova prática beleza e pontuação de novo ali máximo de 10 e mínimo de 6 pontos né? E aí temos aqui os critérios de correção dessa dessa prova prática né os erros aqui né deslocamento de tricôndios do tambor transporte de cargas utilização correta de alavancas utilização correta de alavancas de comando maravilha né tem aqui as características aqui lá no edital isso aqui tá esmiuçado e a prova de títulos professor lá para cargos de nível superior ó lá temos pós-graduação lato senso com exigência de carga mínima de 360 horas e óbvio né galera o curso tem que ser reconhecido pelo MEC teremos o que um ponto Certo? Será pontuado apenas um título por formação acadêmica. Se você tem uma é, pós-graduação no Lato Senso, ganha um ponto. Show de bola. Somente uma é necessária. Né? Eles só vão ali permitir até uma. Você pode ter mais de uma especialização. Mas aqui o máximo é uma. Mestrado: tem o título de mestre, né? que é estricto senso. Bacana. Vale o quê? Dois pontos. É, lá na nota final. E doutorado? Pô, tem o doutorado, está valendo três pontos também. Então, é muito importante, né? A pessoa que tem ali o título vai ter esse benefício, né? A, a organização pública, né? como um todo, né? a gente percebe uma tendência muito grande é, dos órgãos públicos e instituições colocarem cada vez mais. É, nos editais esse tipo de etapa, né, prova de tiros, que é bom, porque dá mais ali valor para quem se preparou mais, para quem estudou também outras áreas. É bem interessante, né? Muito bacana. Conteúdo programático, conhecimentos básicos, olá. Aqui praticamente a gente tem lá né, uma tendência, né, muito grande, dependendo da matéria, conhecimentos gerais, né? Então língua portuguesa, né? Então aqui bem o conteúdo de língua portuguesa. A gente vai ter leitura e interpretação de texto, crase, coerência, né, concordância verbal, concordância nominal bem aquela característica que a gente sempre tem. É, matemática, aqui já cai sistema de numeração, cálculo de perímetro, né, cálculo de figuras planas, áreas, né, é, números decimais, percentuais, saber a regra de três, tudo isso, tranquilo, fundamental e completo. E aqui, conhecimentos gerais, atualidades, né, basicamente atualidades, conhecimentos ali do município de Curvelo, no estado de Minas, certo? Históricos, geográficos, políticos, aqui entra um pouquinho da geografia, da história ali da região, maravilha. Fundamental completo, também temos uma mesma uma relação talvez um pouco maior aqui né, na língua portuguesa. Tá? Uh, matemática também a gente começa a ter um pouco mais de conhecimento isso aqui tudo está no edital né? e também os conhecimentos gerais ali de atualidades, né? médio e médio técnico então você começa a ter um pouco mais de extensão um pouco mais de profundidade em língua portuguesa temos ali também para matemática mais, uh, uns, uh, mais tópicos ali sendo incluídos no programa, então você começa a ter cálculo algébrico, ações de primeiro e segundo grau tudo isso aqui é tranquilo, viu galera não é um bicho de cabeças, não, o professor Bruno Lima aqui do Estratégia mata isso aqui ó, no bico, tranquilidade, perfeito? pode ter certeza que vai ter um material Super, super é, enxuto e envolvendo tudo que você precisa para estar em alto nível. Cai um pouquinho de estatística, né? os conhecimentos ali fundamentais da estatística descritiva, certo? Bem tranquilo. E os conhecimentos iniciais de raciocínio lógico. Né? As relações ali, proposições, certo? Tabela verdade, que é muito importante. Tabela verdade. Tem que estar na mente, certo? maravilhas, equivalências e tal, né? Todo esse conhecimento inicial ali no nosso raciocínio lógico. Bom, que mais? E aí, conhecimentos gerais, de novo, as atualidades, como eu falei, né? nos outros cargos. E de nível superior, a gente começa a ter, além da realidade aqui de língua portuguesa, né? Aqui também matemática, envolvendo até um pouco mais de conteúdo, certo? Algumas funções, né? Maravilha. A gente tem ali os conhecimentos uh, de legislação, né? Além aqui dos gerais, de atualidades, como eu tenho para vocês, a gente tem também ali legislação. E aí começa ali, ó. É, conhecimentos, por exemplo, do estatuto do servidor, né, dos cargos ali, então é muito, muito importante, né, isso segue um padrãozão e como eu falei, ó, lei orgânica municipal, certo? E também você vê que eles exigem aqui conhecimentos sobre a constituição do Estado de Minas Gerais, a constituição estadual do Estado e também a constituição federal. Né? Então, ali muito provavelmente, né, o artigo 5o, né, o artigo mais famoso, mais extenso, que a gente tem e costuma cair, aquela lógica. Né? E aí, os professores da área de direito constitucional aqui vão matar-lhe a pau. Show de bola! que mais que a gente tem? e depoimento dos aprovados. Olha que beleza, é óbvio, né, galera? A gente também tem os conhecimentos específicos de cada cargo. Tá lá no edital específico ali, né? Esmiuçado. Então é óbvio, né? A gente vai ter os conhecimentos da área, por exemplo, da farmácia, os conhecimentos de farmacêutico, certo? Ali engenharia, conhecimentos específicos de engenharia, auditor fiscal, conhecimentos específicos da área fiscal. Vai cair lá, né, talvez uma contabilidade, um orçamento público, então tá no edital tudo esmiuçado E ali a gente lançando os cursos, acredito que no decorrer da próxima semana, para diferentes cargos. Perfeitos cronogramas, né, das aulas. Maravilha! E aí depoimentos aprovados, aquela parte inicial que a gente sempre é, entra, né, mostrando aqui, né, pessoas que conseguiram aprovação. Então você vê o Lucas, foi aprovado em primeiro colocado, né, lá no concurso da Seduc. De Alagoas para o cargo de professor de geografia, né? Falando muito bem dos materiais do estratégia, segue uma didática é, em conformidade com o edital, certo? Falando muito bem das aulas em PDF, são materiais completos, né? Tem resumos, mapas mentais, as questões comentadas, que é muito importante para a preparação, né? Você estudar por questão comentada. Ou seja, para você ver onde está o erro né, da questão e por que é aquele gabarito. Clécia, olha lá, aprovada em primeiro lugar no concurso do Instituto Federal da Bahia para o cargo de docente em pedagogia. Olha que beleza, né? Também falando muito bem aqui do estratégia, né? Certo? Porque são completos e atualizados os nossos materiais, focados lá no certame. O que mais aqui? Ó? Débora Fonseca, também aprovada em primeiro colocado, né, em primeiro lugar, lá na Prefeitura Municipal de Várzea Nova, na Bahia, também o cargo de professora. Certo? Falando também que o estratégia. Tem um material super completo. Maravilha? Não tem como não agradar. PDFs completos, simplificados, trilhas, resumos, mapas, show de bola. Fernando Lúcio de Oliveira, também primeiro colocado lá. Prefeitura de Vassouras, Rio de Janeiro, para o cargo de professor de português. Também falando aqui muito bem de estratégia, certo? Falou Conheceu no Facebook, né? Usou os aulões que a gente disponibiliza no YouTube, certo? Falando bastante ali que usou materiais em áudio também, olha que beleza. Os podcasts, né? Famosos. Muito bom. Alexandre de Assis Gomes Filho, olha que beleza primeiro colocado um baita concurso ISSBH né? o auditor fiscal lá de BH para o cargo né, de auditor fiscal né, de tributos municipais, coisa linda baita cargo bom, também falando que assinou, né, fez assinatura <coughs> teve acesso a muito conteúdo teve acesso ao passo estratégico ferramenta interessante, PDFs com as marcações dos aprovados, mapas mentais usou a estratégia CAST falou bem do sistema de questões né, só elogios aqui Lucas Xavier Pereira Cruz também, aprovado em terceiro lugar, né, também no mesmo concurso lá, SSBH para o mesmo cargo, auditor fiscal de altíssimo nível, né, esse cargo aqui, é né, uma maravilha. Também falando que estratégia, ó, foi fundamental nas minhas aprovações, teve mais de uma, né? Falando muito bem do material, né, do material. Do nosso curso focado. Olha que beleza. Moisés Isaac Cohen, também, primeiro colocado, concurso da CENS da Manaus, fiscal de saúde na área de medicina, né? Lá, médico. Estratégia foi o primeiro cursinho direcionado para concursos que eu estudei. Né? E olha lá, conseguiu a aprovação em primeiro lugar. Seja material de qualidade. Aguinaldo da Rosa. Beleza, o que, que ele fala aqui, ó, também aprovado na Prefeitura de Chapecó, técnico de enfermagem, você vê que são diferentes áreas, né, que a gente tem essa excelência de material, então conheço estratégia há bastante tempo, já fiz outros cursos preparatórios, né, carreiras policiais, mas está aqui elogiando, falando que com estratégia concurso ele melhorou muito, olha que maravilha. Show de bola. E aí, convido vocês a estudar com a gente. Ou seja, você vai ter 30% de desconto para adquirir o pacote para a nossa prefeitura de Curvelo, que eu aprendi agora a falar, né é Curvelo, é Curvelo. Show de bola. Olha lá, 30%, só você digitar lá nos pacotes. Hashtag Curvelo30. Maravilha, tudo em maiúsculo aqui, só acionar o teu caps lock. Show de bola? Manda bala nisso aqui, que até o dia 23 do 9, beleza? da semana que vem aí praticamente você tem 30% de desconto lá no preço do site. Certo? Estratégia aí sendo seu pai, sua mãe dando 30% de desconto, que nem todo mundo dá, né? Perfeito. Maravilha, para você se preparar em alto nível. Ou também você tem a opção das assinaturas, né? Eu sempre comento assinatura também é uma opção interessante. A gente tem quais tipos de assinaturas, né? Temos a básica aqui, ó, de um ano. Né? Se você pagar no boleto o Pix, você está ganhando 10% ali de desconto. Então você vai meter ele ali, ó, 1.078. R$ 1.078,00 no boleto no PIX para uma assinatura de um ano. E temos a assinatura de um ano para cartão, né? Assinatura básica de um ano para cartão, você vai pagar R$ 12,99,90. Se for a básica de dois anos, olha lá no boleto no PIX, ganha também 10% né, de desconto. E aí você está pagando R$ 1.618,00 praticamente. No cartão, aí você vai pagar R$ 149,90. Show? Show de bola. E temos a assinatura premium, ou seja, uma outra classificação de assinatura. Para um ano, a premium no boleto ou o Pix ganha também 10% de desconto. Vai pagar R$ 2.158. E no cartão, R$ 12, 199,90. Já a Premium para dois anos de acesso, você tem lá Boleto ou PIX também 10% off, pagando R$ 3.606 ou no cartão 12 de 333 ,90. E o que, que eu tenho de vantagem na assinatura? Olha, você tem acesso a mais de 18 mil cursos, mais de 100 mil videoaulas, mais de 2,6 milhões de questões comentadas, né? uma grande maioria aqui, mais de 15 mil aulas em áudio, certo? Então você assina ali, né? Adere a assinatura, você tem acesso a mais cursos. Né? Ao mesmo tempo, até três cursos para diferentes concursos públicos, você pode ter acesso ali. Show de bola. Isso é muito bacana, né? não é só um pacote. Então, para quem <coughs> deseja às vezes preparar para um outro certame também, vale a pena você adquirir a assinatura né? e aí quais são as diferenças dessas assinaturas? Né? A gente falou da básica, falamos da prima e vou falar aqui da Platinum. Ou seja, na básica a gente tem lá, além do nosso, PDF completo completo, que o pessoal elogia muito, e também as videoaulas. videoaulas. o básico aqui, a gente tem o sistema de questões, cast concurso, livro digital, né, o nosso PDF simplificado, monitor de performance cursos especiais exclusivos resumos marcação dos aprovados e também os mapas mentais tudo isso a depender do certame do cargo evidentemente mas temos muitas ferramentas ali de básico essa assinatura não tem nada né muita coisa oferecida além disso quando a gente vai para premium a gente tem tudo ali que a básica nos oferece e mais aqui ó mais é, algumas outras ferramentas interessantes trilha estratégica passo estratégico monitorias salas vips e rodadas avançadas de quê? de simulado então, essas rodadas avançadas e simulados são bem interessantes, depender do cargo do concurso, para você treinar em reta final ali com questões no perfil da banca né, para aquele cargo específico que você vai uh, executar, para que você vai ali fazer o seu certame, prestar o certame. Temos trilha estratégica, muito bacana também quando ela é lançada pela equipe. né pra, para um cargo específico, ela vai ali conduzir o seu estudo durante a semana, não? Então são materiais muito interessantes, estratégicos mesmo, que vai mostrar para você, olha, para este cargo aqui, para esta semana, você vai estudar essa disciplina, essa matéria, vai fazer esses exercícios. Ele vai te guiando, como se fosse um mentor, mostrando para você, olha, isso aqui você tem que fazer. Então, é muito importante, é muito bom, né? É uma lógica de ferramenta muito interessante para quem tem pouco tempo, certo? Ajuda muito, porque para todas as disciplinas ele vai ali Ó, conduzindo você, vai falando: Olha, essa semana dessa aula você vai fazer isso, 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 porque isso, isso, isso são os assuntos e os exercícios mais importantes. É uma equipe bem interessante que faz ali uma análise bem estratégica para vocês. E aí temos a assinatura Platinum, que tem tudo isso aqui da nossa Premium e mais ainda alguns benefícios aqui. ó, Mais ainda. Algumas ferramentas, ó. Algumas ferramentas. Então, acompanhamento de um coaching, né? Aqui do Estratégia. Trilhas de estudos individualizadas. Comunidade Platinum. Discursivas agora com correção. Aulões presenciais e fóruns de, é, fórum de dúvidas, né? Para você ter acesso. E a Platinum, ela é sem desconto, né? 599,90 por mês. Show de bola? Show de bola. Galera, uh, e aqui, ó. A gente tem a garantia de satisfação. O que, que é isso, né? 30 dias. A gente confia tanto no nosso material, nosso material tem tanta qualidade que o estratégia dá 30 dias para você testar o material, conhecer o nosso conteúdo, PDFs completos, todas essas ferramentas que eu falei, videoaulas, e ver se você se adapta, se você gosta. E até 30 dias, ó, não gostou? Dinheiro de volta. Temos aqui, ó. Presta atenção, reembolso integral. Você fala, nossa, mas a estratégia faz isso? Faz. Vai muito além do CDC, por exemplo, que dá uma semana só de exigência, a gente vai dar 30 dias um mês inteiro. Agora, por que a gente faz isso? Porque nosso material é sinônimo ó de qualidade. Certo, qualidade. Então a gente confia aqui no nosso taco. Os professores são os melhores do mercado. Então os alunos não devolvem, né? não pedem o reembolso integral, querem continuar estudando até o final. Nosso material tem altíssimo nível. Show de bola? Além disso, ó, garantia de atualização. O que, que é isso daqui? Garantia de atualização. Ora, se você adquire um pacote no pré-edital, certo? Para já se preparar para um futuro certame, que sempre existe, que sempre tem, né? Você, quando sai este novo edital, pós-edital o curso pós-edital às vezes tem algumas atualizações matérias são incluídas certo tem algumas alguns, algumas realidades que isso a gente a gente acaba encontrando e aí você tem acesso direito a, a, adquirido aqui com a estratégia de já ter acesso direto a esse curso que é pós edital que está atualizado com este novo edital que saiu que às vezes tem alguma mudança ou outra em algumas disciplinas perfeito maravilha show de bola galera é isso muito obrigado por este momento hoje comigo aqui. Aqui também tá as redes sociais, se quiser me adicionar. Prof. Canelas, tá? Pode adicionar lá. Se tiver alguma dúvida, manda o seu direct. Perfeito, que eu vou estar tá sempre ali tentando te ajudar no máximo possível. Show de bola? Como é que tá o chat aí, galera? Tudo certo? Tem alguém com alguma dúvida? Paulo, que tava aí acompanhando, falou a cidade é Curvelo, né? Curvelo. Maravilha, Paulo. Bateria aqui, fui. Falou, Paulo. Vai que vai. Aproveita o teu sábado. Hum. Tem ninguém, nenhuma dúvida? Agora é a hora. Se não, entra lá no Instagram, manda um direct, eu tô sempre respondendo a galera, eu tô sempre direcionando, às vezes pessoal de outras áreas também. Professor, quem que é o professor de, sei lá, de Direito X, Direito Y ou outra engenharia, que não seja mecânica, eu tô sempre ali ajudando. Hum. Beleza? Então vamos encerrar. Vamos que vamos. Qualquer coisa, entre lá no Prof. Canelas, que a gente está junto. Estratégia Concursos, melhor cursinho do mercado. Aqui você passa mesmo, a gente aprova mesmo. Show? Vamos que vamos. Aproveitar o final de semana. E é isso aí, um grande abraço. Até a próxima!